Ouvintes, vocês mantenham muito bom dia, renovados mantenham, nós estamos na segunda parte da edição da OSSE, edição do programa Matinal Loguiné, um programa de caráter informativo e de sensibilização do nosso público, ouvintes. Programa de carisma meramente social, que também está sendo debate assuntos de interesse público, no objetivo de despertar a atenção do povo martirizado. Sobretudo aqueles que estão ouvindo para refletir sobre a atuação de nos dirigentes políticos face à vida do país, e governo que tem a missão de criar condições para não trabalhar, para não viver direito na nossa terra. Enquanto o nosso cidadão que não ostenta que estatuto de ser o filho da terra, está aqui na responsabilidade perante coisas que está a pairar à volta de nossa vida de cada dia e rumo que o país nasce. A não está patrocinado para a empresa 360 Verões, uma empresa gráfica que está fica na Avenida do Combatente Liberada Pátria, perto do retorno do aeroporto internacional Osvaldo Vieira. E suma também fórum, projeto Fórum de Paz, que está a trabalhar na promoção de paz na Guiné-Bissau, que nesse preciso momento está na cidade de Gabu, na uma ação dessa natureza. Está ficando no bairro de Tchada, ali na cidade de Bissau, na rua Cacheu. Félix da Silva, que é nosso assistente técnico, e Dr. Marcelino Intupe, nosso comentador permanente para assunto jurídico. Alguém que, através de ele, não analisa o recente pronunciamento do presidente do Tribunal de Relações em relação a um processo que tão falado na vez está ligado ao antigo primeiro-ministro Arcides Gomes. E suma também procedimentos de tribunal para cidadãos terem mínima ideia sobre funcionamento do tribunal para eventual necessidade de qualquer cidadão para receber como aqui na vira. Que se advogado ou também como que o tribunal deve agir perante esse processo que ele ainda pedir ou ainda busca justiça. Mais um bias que ligeiro atraso para via de algumas coisas, para via, não sei como ali na África, que nós estamos ali na Guiné-Bissau também. Mas grande verdade, como não cadê de baseação em coisas, não tem que agilizar, não tem que desenvolver, não tem que evoluir para ultrapassar essas questões de declarar incompetência a priori. Marcelino Intupe está ali no estúdio de Rádio Bombolon, alguém que sempre está na hora, em termos de pontualidade, Litang Imami, acabou de falar outra coisa, e alguém altamente pontual. Bom, era Félix lá, ele que é nosso assistente técnico, grande homem que vem de Cacheu. Doutor Marcelino, muito bom dia. Mais um bias, nós estamos nesse exercício, apesar de pequenos ataques, mas e coisas que não dizem ali daquela. Mas, nem que sim, nós estamos ali. Esse é o nosso trabalho que nós colhe contribui suma filhos da terra, jovens ainda. Liga um bocadinho, não na vida homens grandes. Bom, a minha mãe está na classe de homens grandes. A boca feliz, liga um bocadinho, bom na cedo homens grandes. Sumamente. Vacina de coisa lá, vacina contra a Covid, não está disponível para vós, Lei 2022. A vós, vou poder tomar linda, o que tem para nós grandes, que eventualmente não tem coisa mais fazer. Doutor, muito bom dia. Bom dia. Mais um bias, nós está ali para mais um exercício. A vós, está muito frio. Ok. Está muito eu. Você está um bocadinho sincero, sim, você está suma nada que passa com. Você está direito? Nada que passa com. O que é que passa com? Não, alguma coisa passa com porque a gente resolve como eu faltar no respeito é para você. Não. Depois para o público. Não falta bom respeito, né? Não, só vou fazer o que você é. Mas gente desinense a la gente desobede. Mas eu falo dando respeito a nego Félix. Muito bem, mais uma vez, não estarei para exercício de cidadania. E não me estou falando como não estarei, mas no cumprimento de dever, aquilo que a nota acha como é normal. A nós não estarei para bem responder ataques, porque não parte de princípio como é. Se não está na transmitir aquilo que de público, normalmente não tem que estar na canagrada, aqueles que não pensa como é que não fica contente. Babia, pecador que pega, põe mão na tigela, se você está na contar como é que tigela tem, que de anda tem sal,
nunca vi esse bom entendimento outro para ver forma de nela a nós não temos o brincar que ataque se o jogo figurino de que gente está atacando e gente está se namorando de jala que camisa até botar a panela é própria com certeza. Ok, não dizes para não dizes para final de programa. O problema que está verificado é e digo mas a nós não está ali para trabalhar para sensibilizar comunidade guineense, tanto diáspora, para dar-lhes informações, aquela informação essencial que está dentro de Guiné-Bissau, que eles eventualmente estão em condições de estão acompanhados. O que é que é convidado para o PDL? É, sistema judicial geral na Guiné-Bissau, como é que está funcionando? Exatamente, e recente pronunciamento do presidente também, de relações. Exato, sobre o caso do processo de Recife Gomes. E pensa como cidadão no tribunal, nós estamos ganhando um bocadinho alguma autonomia tão grande, embora formalmente está bem estruturado como um tribunal autônomo e independente. Mas, do ponto de vista prático, e continuam a verificar muitas dificuldades. Independência dos juízes torna-se fraco. Fabia de várias naturezas. Natureza econômica, natureza acadêmica. Propriamente juiz, ministro reconhecer insuficiência de quadros. Mas insuficiência de quadros no tribunal, que significa como é? Eles que têm quadros no país. Juiz que tem, fabia de quê? Fabia de políticos que cada prioridade a sistema judicial. Agora, nesse caso, a não me sinto como se fala como na Constituição, logo na Constituição, artigo 119, ele fala que tribunais são órgãos de soberania. Ou seja, cada tribunal onde é que fica nele, cada juiz é titular de órgão de soberania. A palavra tribunal significa assento de juiz. A palavra tribunal significa banco de juiz. Cada juiz, onde é que está nele, ele é titular do órgão de soberania. Ou seja, e quem é inferior à Presidente da República, e quem é inferior à Primeira-Ministro, e quem é inferior à Presidente da Assembleia Nacional Popular. Eles tudo é assim. Cada quem vai exercer essa função, onde é que está nele. Ele comanda a decisão que tomaram para o Tribunal de Bairro, Tribunal de Setor, nem o Presidente do Supremo Tribunal de Justiça que pode mudar. Desde que ele tomar dentro de sua competência e observa a lei. Então, ele acaba lá. Exceto na situação de recurso, liga, Tribunal que não vai tomar decisão sobre recurso, ele é obrigado a acatar. Que decisão que o tribunal toma, tribunal superior. Mas que lá, no âmbito do processo, nem quando mandar caça, e quando falar vai caça, babia, vai decidir o processo errado. A nós não temos que começar a perceber quem que pode fazer justiça na Guiné-Bissau e quem que dedicar a fazer justiça apenas na Guiné-Bissau. Se não parte logo nos órgãos de Estado, PJ, que até faz justiça na Guiné-Bissau, é que até faz justiça, mas tem que investigar crimes. Guarda Nacional, que até faz justiça na Guiné-Bissau, se bem que logo no artigo 4 da Lei Orgânica de Guarda Nacional, e falou com uma Guarda Nacional é capo de, não pode dormir, é capo de dormir conflito, conflito que envolve os particulares. Quer dizer, Guarda Nacional é capo de fazer justiça que envolve particulares. Isto é questionado. Então, se envolve particulares, quando eu falo com a justiça que entre amigos, quando faz negócio, é aquilo que é capo de fazer. Então, é por fazer justiça também que envolve um particular com o Estado. Ou seja, alguém que comete crime. Não é bem assim. Mesmo aquela
também Guarda Nacional que pode fazer que justiça. Em caso não você perceber ideia. A ideia é essa. E que é como? Agora quem não fala, lei usa, lei termos. Lei usa, lei conflito de natureza privada. O que pensa como é? Agora que a gente tem disputa que vou, logo aquilo que manda, aquilo que guarda que pode fazer, Guarda Nacional que pode fazer que julgamento. Não. Também, a mim que comete crime contra o Estado, também Guarda Nacional que pode fazer o mesmo julgamento. É que pode fazer que julgamento. Está proibido na termos do artigo 4 dessa lei orgânica, é que pode fazer que julgamento. Se não sair de lá, não é de pô, lei orgânica de polícia da ordem pública, não estou a como também. Esse artigo 4 tem a mesma redação, e não tem diferença nenhuma. Ele fala como polícia de ordem pública, essa polícia que não está na rua, é que pode fazer justiça também nesse departamento. Eles têm as suas funções, são Guarda Nacional de manter a tranquilidade pública. Ordem social. E é só que essas funções. Mas tem que perguntar, se eles agora apanham uma guerrilha com o meu colega, é capo de fazer julgamento? É capo de fazer julgamento. Ligue e tenha que ao poder. Poder de pega a voz, eleva na CIS, na CECAL, e vai ouvir cada quem, tudo o que é papiar, e produzir relatório e remeter. Autos. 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 Eu produzir aquele auto e manda para o tribunal. Se o processo tem ainda natureza de investigar, então vai para o Ministério Público. Então vai para o Ministério Público. Então, aliás, tanto que entende um elemento que acaba lá, ele vai no Ministério Público só. Porque o Ministério Público é o único que entrar para fazer acusa, processo, para poder avançar. E ele também que está arquivado. Você caminha diretamente para o Ministério Público. Ao contrário de aquilo que ouve alguém falar, se ele tem alguém, ele tem que ir diretamente para o GIC. Não. Se a polícia de alguém, é que pode mandar o processo diretamente para o ZIC, quer dizer, juiz de instrução criminal, é que pode. Lei proíbe eles. Para Bia, a única entidade que tem requerer decreta prisão preventiva e Ministério Público. É que tem requerer ela. Só e Ministério Público. Ninguém mais. Nos termos do artigo 160, ok? Código processo penal e falar a única entidade competente para requerer prisão preventiva em Ministério Público. Só e só em Ministério Público. Ninguém mais que pode de facto requerer prisão preventiva sobre um alguém. Pedir prisão preventiva. Requerer, mesma coisa, pedir. Mesma coisa, pedir. O problema é que eu disse. Mesma coisa, requerer. É como andar-me, vou para a pena crioula para agora. Mas a mim para a pena crioula, vou pular um gol. Então, ele só que tem a competência de requerer, ele que manda zica por juiz que pode. Não, polícia ou quer, guarda nacional, que pode pegar alguém. Diretamente. Vai manter. Não, é que isso é competência. Se é competência para os autos. Auto e quê? Aquela declaração que botar o papel, eles já escreveram. Depoimentos. Outro. Eles já escreveram aquilo que é chamado autos. Está lá porque autos eleva tudo que mês de provas que é hoje até, né? É mandado para o Ministério Público. Então, esse na que parte está encerrado. Dentro do Ministério Público também é que está fazendo justiça. Está continuando a investigação. E o boss também hora que acaba. E tinha a conclusão como é que processo e tem a razão de julgado é tá manda vos para tribunal. Tribunal é o único alguém que estava justiça na Guiné-Bissau e juiz. Não falava já como é, no sistema e tem a estrutura de acusatório. Acusatório significa como é, quem que tem a investigar e tem que ser a parte, e quem que tem a julgar e tem que ser a parte, e quem que tem a condenar, aliás, executa a pena e tem que ser juiz à parte, e quem que está fazer recurso, e tem que ser à parte. Então, toda essa fase, está tendo juízes diferentes. Fase, nenhum juiz que está mais em outra fase. Diferentemente do sistema inquisitório, de que juiz apanha que processo desde a investigação até a execução de pé. Fena. De pé. No sistema é que é lá.
esse sistema de inquisitório e tem o postular de próprio deles juiz para ir fazer por ter que ouvir propriamente suspeito. No caso, não. Se houve suspeito, que julgamento cá na palha, nem que prova cá na palha. Então, no tribunal, é por de facto isso assim. Como é que o tribunal está organizado? Não tem, na casa de Guiné-Bissau, não tem tribunal regional, não tem tribunal de relação, não vai para a linguagem mais curta. Não tem tribunal de primeira instância, que seria como? Tribunal de bairros. Espera. Não tem tribunal, esse que é o jornalismo. Não tem tribunal de tribunal regional. Vou começar. Não tem tribunal de segunda instância. Não tem Supremo Tribunal de Justiça. Tribunal de primeira instância, lá que o primeiro processo está a começar que entra. Mas nem todo o processo que tem entrado no tribunal de primeira instância. E tem outro que tem entrado diretamente na segunda instância, que não é papel real. Então, esse tribunal de bairro, de setores, que não está a falar, e que está a passar desmembramento de tribunal regional. Tribunal regional. Para via de quê? Para fazer o tribunal de avança para mais perto da população. Mas cada ser humano, cada disser ser o tribunal regional da mesma. Ok. Esse vara civil de tribunal de bairro, tudo, e mesmo aquele braço alargado para o tribunal regional. Agora, o problema é que está colocado ali. Como é que está chamado aqui juízes sem nome? Juiz de primeira instância está chamado juiz de direito. Juiz de direito. Juiz de segunda instância, que seria como tribunal de relação, está chamado juiz desembargador. Para ver quem manda ter nome de desembargador? Para ver até queria, até conseguir ultrapassar dificuldade que aquele tribunal regional tem. De primeira instância. Desembarga. Quer dizer, está conseguindo fazer ultrapassar aquele dificuldade que aquilo tem, para ele poder remover aquele dificuldade, para mostrar mais ou menos como é que o processo deve ir andar. Ele manda, então você sai de recurso para lá. Esse tribunal está julgando matéria. Tribunal regional está julgando matéria de facto e julgando matéria de direito. O que é matéria de facto? Matéria de direito. Se Marcelino deve a alguém 100 mil francos se fiar, que lá é na julga matéria de facto. Que deve alguém deve 100 mil francos se fiar. Então chamada matéria de facto. Mas sim, se o juiz tiver a conclusão como é, lei seis, que lá que o obrigam como deve paga, ok? Então temos falado matéria de direito. Que seria como é? E não conta como a mim, ndibi, e conta também como a lei se está aplicada na sobre indivídua que a mim tem, né? Que falamos isso. Essa que está chamada matéria de facto e matéria de direito. Tribunal de relação está julgando matéria de facto também, está julgando matéria de direito. A situação, se não é que o tribunal de relação está julgando matéria de direito, é verdade. E também tem situações que estão a julgar matéria de fato. Supremo Tribunal de Justiça, que é que está a julgar matéria, tribunal de recurso. E tem primeira instância, e tem segunda instância, lá que o tribunal acaba. Supremo Tribunal de Justiça, e que instância? E tribunal de recurso. Quer dizer, um tribunal que está a recorrer para julgar matéria de direito. Ele chama esses juízes, é chamado juízes conselheiros. Então fica aí no conselho, que outros que sobra, que fica ali atrás. Até pega aquela matéria, é conselhão, quer dizer, é mostrar como é que o direito está aplicado. É esse que está na prática. Dever ser. Agora, facto que ele encarna papel dele. Ser encarna papel dele. Não, papel dever ser. Juiz conselheiro, e aquele que está conselhando, aquele tem nome de conselheiro, para está aconselhando aquele outro que se fica atrás para a aplicação de direito. Ele está aplicando apenas matéria de direito. E que está aplicando matéria de facto. Mas existem situações também que eles estão aplicando matéria de direito. Matéria de facto, aliás. No julgamento do Presidente da República, e está julgado no plenário do Supremo Tribunal de Justiça,
lá que está a julgar, não. Lá, ainda julga a matéria de facto. E julga a matéria de direito. Então, assim que o tribunal está estruturado, se vai no Ministério Público, então chamar tu eles é juntar no mesmo local chamado tribunal. Lá que vai abrir dois órgãos. Um som de julgar, para só julgar, de sim, julgar. Um som de investigar e acabar. Investigar significa o quê? Punta, cuide provas, tudo o que a mim fazer, papai vai punta, é, nos vizinhos, lá, porque está na fase de investigação. Agora vou acabar. Vou contar como a mim fazer que tal coisas. Então, a boa botar, escrever tudo, o leva, o banter, que outro, chamado juiz, que ele te julga, que ele que faz. O que julga? Ele te ouve um som. E pensa como é que eu disse e vale. E certo, e ele que serve. Aquilo que eu estou chamando de julga. É que eu disse e certo, e vale, e aquilo que serve. Agora, aqueles que estão na investigação, e estão chamando de Ministério Público, eles estão exercendo que função de Guma? Estão exercendo que função? Exatamente de investigação. Que sede como é? E tendo a investigar tudo, provas e crimes que cometeram. Como é que está chamado também? Naquele tribunal, está tendo esse banco lá. Ele, quem está investigando, está tendo esse banco lá chamado. Que alguém que está nesse banco lá, está chamado de delegado. Está correspondendo, eles têm a mesma coisa, têm o mesmo trabalho, têm o mesmo nível, categoria. Que juiz de direito. Se nome está chamado delegado de Ministério Público. Para ter o mesmo nível, mesma categoria. Eles assim que é justo assim. Está chamado delegado de Ministério Público. A hora que sai de lá, para ver promoção, um fórum de desempenho, bom função, botando a promover, botando a pai de ano, toca também diga juiz conselheiro. A hora que faz bom trabalho e promovido, embora está lá estagnado, na casa de Guiné-Bissau, canto mestrado está lá que 10 anos, 9 anos, 7 anos, é que é promovido até hoje. 9 anos, 10 anos, nem que é movimentado. E tem mestrado que fica no Ministério Público, só lá que fica nela, só na vara crime. É que é movimentado, para sua iniciativa própria, e suma também para o Conselho Superior de Magistratura, que o órgão, para movimentar magistrados. É fica lá. Então, nesse caso, é que está na promovido. A hora que o promovido está passa para, suma, por exemplo, segunda instância, está saindo do tribunal regional, vai para segunda instância. Dinheiro está aumentando. Assim também, se você sair na categoria de delegado, você passa para segunda, para corresponder daquele juiz também. Nome de que alguém que passa, sai de ali, para buscar que outra categoria, de primeira classe para segunda classe, yo, para não vai mais simples, está chamado o nome Procurador da República. Procurador da República. Ok. Se vou continuar, eu passo para terceira classe. Que seria como? Eu vou para juiz conselheiro. Na outra parte, logo, ele está tendo o nome de quê? PCA, que seria? Procurador. Procurador-Geral Adjunto. Procurador-Geral Adjunto. É diferente que Procurador-Geral da República. É outro que tem na República. É tem Procurador... Não, é que tem na Geral. É tem só Procurador da República. É outro que te exerce, que se chefe, é tem o nome de Procurador-Geral da República. É outro Procurador... Adjunto. E cada significa mais ser segundo. Se segundo está chamado vice-procurador. Mas termos, os jornalistas que não estão ali, é cada conseguir dominar esse termo, se bem melhor. Então pensa como você fala como adjunto, e se não referir vice. Não. Adjunto é categoria de procurador. Procurador-geral adjunto. Exatamente. Que está correspondendo juiz conselheiro. Ele que é alguém também que está aconselha os outros que ficam atrás.
assim que a estrutura está a funcionar. Nunca se tem mais, não avança. Mas, em termos geral, e yes, assim que a estrutura está. Ok, não podia avançar, não penso que a explicação está clara sobre essa estrutura. Em relação ao recente pronunciamento do presidente de tornar relações sobre tão falado processo numerado, que fala com o nem número de processo desse ano 2020, que acaba na 15. E está parece alguém furta papel timbrado de tribunal de relações e produzir um ofício. Não, não papel vai não papel bastante caso de processo recido, Gomes. Mas não contra papel de aldeias. Não, e que é bem processo. E processo tema, recido, exatamente, Gomes. Exato. Mas recido, e bom não esclarecer a questão. Que mas que não me processo, não acabou de esclarecer a questão do Carim Cidi sobre o que Carimbo. Que Carimbo, que documento que vai que foi. E processo de Carimbo que vai recido que Carimbo. Exatamente, ok, exatamente. Mas processo e dar estires. Mas coisa bem debate. E que podia dar estires? E bem debate podia de um coisa inédito que na minha ponto de vista, que na minha exercício nunca houve e coisa na qualquer parte do mundo. Pa, e tem um processo fetício dentro de uma instituição que cá existe, mas e fazer com o papel timbrado que não está suposto, mas se mané que o presidente do tribunal relações fala, alguém diz furtar um papel timbrado do tribunal para pa produzir que coisa lá. Se é que na verdade que comunicaram também e de... Não vou ter reafirma mais, não tem que papel processo Recife Gomes. Não acabo de papel coisas generais, regulamentos, não. Recife Gomes ligado aqui mais no componente. Exatamente, não na papel dele, okay. Papel coisa e que ele. Que não vai falar comigo, comerinha, comerinha, não vai falar processo de Recife Gomes. Se Recife Gomes tem um processo de recurso no tribunal, que de recurso não. Se não acabar de abordar atrás, a Recife Gomes... E foi membro do governo, não vou falar primeiro-ministro. Uhum. No exercício de primeiro-ministro, li que diferença tem? A boa, o órgão exerce curo. E vou poder cometer crime no momento que exerce aquele curo. Mas também, vou poder cometer crime depois que você exerce aquele curo. Cadê não que está julgado? Não vai para parte. Se você comete crime no exercício de função e tem um tribunal certo que está julgado, se o primeiro Aristide Gomes e era primeiro-ministro e comete crime, supostamente crime, e tribunal que deve responder, que deve investigar, e tribunal de relação. A lei fala tribunal de relação, tribunal de segunda instância, se não me ser assim. Se contra. E descobrir como é, e como é que ele está no crime, lá que deve investigar. Mas o que é verificado no caso concreto nessas situações? E de como é, e tem um magistrado que pertence delegado do Ministério Público, ou seja, de tribunal regional, de primeira instância, que, de acordo com o que acabei de explicar a vós, esse magistrado. Ele que assume o processo, ele que assume o processo, suma um sistema inquisitório, e que respeita sistema acusatório. E ele que assume o processo, e que sortear o processo, e decide assumir, investigar, e que overestir, e aplica a medida de coação injustamente, sem que a lei permitir para aplicar a medida de coação. É magistrado mesmo. Me fala para Jacumã, é magistrado que tem a condição de continuar a ser magistrado. Para ver de quê? É magistrado ou tem na prática mais grave. É magistrado docente universitário, ou seja, da Faculdade de Direito de Bissau. Isso é grave. Papia, se você ouvir o comportamento desse magistrado e cometer crime grave, e por ter mais do que lá, e cometer crime de prevaricação,
crime de prevaricação está no artigo 232 do Código Penal Guineense. 232 do Código Penal Guineense. Crime de prevaricação. É crime, está no artigo 232. E fala funcionário que pratica na qualquer fase de processo da fase de investigação. Ele magistrado e fazer. Ele mesmo magistrado. Qual crime que está nele? Na crime, na classificação de crimes, e tem que até falar o crime comum e tem que até falar o crime específico. Crime comum é aquele crime que qualquer pecador pode cometer. A mim pode cometer, a outro pode cometer, assuma que sou daí também. Sou daí não. Félix. Félix também pode cometer crime. Não é tratado na mesma qualidade. Desde que qualquer alguém. Então é chamado de crime comum. Mas crime específico é aquele crime que, para ver como é muito diferente que vós, para ver exercer funções do Estado, não tem um bocadinho de trato diferente. Nunca se fazer perceber. Que ele está como se logo o funcionário. Boa nota, a nossa é igual, é verdade, mas não é diferente, porque a mim está funcionando, não tem ligação com o Estado. Ocupação social. Então, que crime? Sempre pratica crime naquele exercício, ele está chamado crime específico. Mas crime específico, ele tem duas modalidades: crime específico próprio, crime específico impróprio. Boca na sala da aula. Liga agora que não tem que estar nessa. Agora vou cá esclarecer coisas. Bota chega os juízes, vem chegar e vem de turbatura que tu assistiu. Não tem que esclarecer para entender direito. Crime específico é aquele impróprio que está no artigo 232 de prevaricação. Mas é mesmo mestrado. É barulho, um cacinho daqui na sala agora. E comete crime. E comete crime. Se uma para prevaricação e comete crime de usurpação de funções. Para Bia, e viola a competência material de que processo? Que processo pertence exatamente ao Tribunal de Relação? Mas ele fazia. Logo, comete crime de usurpação de funções. E esse crime de usurpação de funções é um crime, no sentido de como específico, impróprio. Impróprio para Bia de como. Por um lado, eu pude cometer para qualquer alguém, mas só que para ver como é tem uma categoria diferente, é bem cometer para aquele alguém. Logo, ele é magistrado. Eu cometi crime de, chama de dois, prevaricação, usurpação, e também eu cometi crime de falsificação de documento, que está no artigo 199. Principalmente, é qualificado para ver e funcionar. Nesse caso, no artigo 200, número 2, do Código Penal Guineense. O artigo 200, número 2, é consagra exatamente crime específico impróprio por critério material. Para ver que esse mesmo artigo é remitido para o artigo 193, que está grave apenas. Também exerce, até ele fala magistrados judiciais. Ele fala magistrados. Ou seja, significa é grave a pena de aquele magistrado. Até comete crime grave contra o Estado de Guiné-Bissau, contra a Recife. E quando comete crime contra a Recife. E contra a lei, contra o Estado de Guiné-Bissau. Qual que consequência escreve você do magistrado? Procurador, senhor procurador, Fernando Gomes, grande procurador. E falando como para jurar combater corrupção. Mas não é para jurar, ali é magistrado. Então, tudo artigos que nem nunca precisam de investigação. Então, de cada investigação, que não vai por mais esses artigos que nós chamamos. A não ser que eu aumente mais outro, mas esses artigos não falham. Se não, eu vou começar a aplicar, porque assim eu vou aplicar. Nem se eu vou mostrar. Aplicar, eu vou fazer coisa lá para fazer. Mas não tem dificuldade de denunciar crime, de Fernando Gomes combater crime, para ver como Fernando Gomes é um único ujo. A não tem dificuldade de um alguém para combater crime, que tem dois ujos. Se é bom combater crime, vou ter um único ódio, mais grave, vou virar, vou direção à área de Iago, de Guiné-Bissau, para poder que o ódio vai olhar só Recife Gomes. Fernando Gomes, que está olhando quem está cometendo crime de corrupção, isso mais, é que não olhar, porque o ódio só que tem, né?
Nisa não te denuncia, e que não consigo olhar também, não quero lembrar que o Ujo, não quero lembrar que o crime não vai mostrar na área de Ujo, não tem que Ujo não olhar nada. Na minha sepulha que cometeu esse crime, na presença de Fernando Gomes, está lá. E é magistrado, e de abrir, qual que futuro de magistrado, em consequência dessa? Para reunir o Conselho Superior da Magistratura, para instalar um processo disciplinar que até prejudica o processo criminal. Tudo isso pode funcionar e destituir de funções enquanto magistrado. E que tem a condição de ser magistrado. E que tem a condição de ser magistrado. Mas, esse magistrado não tem nada a tocar. É magistrado. E que o resto dos magistrados que Bacari queria grupo de Bacari, Bambeia e Tiga, e queria e fim de Ministério Público, ao lado da metade, e de Vila, ao lado de bons, lado de mãos. A voz que mãos, aqueles que bons no Ministério Público. Voz que bons, não sei o que tem, mas... Então assim que Bacari Tiga e fim de Vila eles. Mas você chega e arda. É identificar. Atual procurador também e arda. Logo, ele, mas ele faz parte de que fidalgos do Ministério Público. Ele está tocado no Ministério Público. Ele está fazendo aqui, que então, nada que não olhar. Então, nessas condições, não pensa como é. Ele, magistrado, e deve instalar um processo disciplinar e, consequentemente, ter uma relação. E pronuncia para ver que e usa. Em nome de uma relação, para fazer mostrar como é, e ter uma relação que fazer que usa. Quer dizer, ter uma relação tirando a sua cabeça. É tirar a sua cabeça para via e usa esse nome e fazer ampla cobertura nas órgãos de comunicação social. Exato. E que órgãos de comunicação social também que tem a coragem de forte, mas denunciar, publicar esse despacho, mas. É calha. Então. Alguém pode perguntar, tem uma relação, é alguém juiz ou magistrado, é juiz, mas terminar dentro de cada terminar de ter presidente, que está respondendo administrativamente o serviço que está lá. Todo o processo que entra, é por que tem como quem que não julga, mas também está civil de que processo. É como a entidade que tira aqui a palavra, é entidade legal, legítima, que tem o direito de pronunciar sobre aquele processo. Ele que fala como é, resiste a cometer crime. Ele fala entrar de processo. Não é uma nota. Então, enquanto presidente de que tribunal de relação, ele tem o poder de pronunciar sobre situações administrativas que tem. Processo, órgão entra, e tem dois componentes. Componente administrativo e componente judicial. Logo, processual. Logo, a nível processual, ele está mandando para ninguém. Mas o serviço administrativo está controlado. Ele quando pronuncia. Se não é que pronuncia, nada que tem. Infelizmente, ele recebeu por isso aí. O ABC sai, ele perde dois componentes. Componente político, ele é detido. Componente social, jurídico, ele não passa. Para ver como tem crime, já. Crime que passa. Infelizmente, esse que não passa. E, nesse caso, o Ministério, aliás, Tribunal de Relações, que tem forma de proceder com medida para a forma que seu nome fazer. Não. Medida que é o contrário, não. O que é que tem uma relação tem que fazer e dever de informar como é que tem nenhum processo? É fazer. Suma maneira que é fazer, sim. É fazer. E o órgão paralelo, é que fazer o juiz. Ele que está mandando no Ministério Público. É que maneira ele fala, ele tem a responsabilidade de quem que tirar. Entre quem que tirar, e cabe o Ministério Público que também, e você casa. Perante esse cenário, Ministério Público, mas onde é que o Ministério Público sai que timbre de tribunal de relações? É que o Ministério Público, onde é que o magistrado sai que timbre de tribunal? Em caso de ser magistrado ou juiz? Magistrado e Ministério Público. Ok, onde é que sai que timbre de tribunal de relações? Tem agora uma pergunta, cara. Amigo, está viciado. Ok, muito obrigado. Perante é factos, que promessa que Fernando Gomes disse para a Guinense em relação ao processo de combate à criminalidade e corrupção. Perante esse cenário, sim, Fernando Gomes não tem condições de... Desde sua nomeação, é que tem condições de ser Procurador-Geral da República. É que tem, não falar manga de biás. Desde sua nomeação, é que tem condições de ser Procurador, está falsificando várias declarações, tem ali não é numeral.
primeira declaração, com a Bia, eu sinto emocionado e falo com a para cada quem, a voz que toma dinheiro do estado é bom. Quem? Para você torna 90 dias. A boca torna. Depois, ele faz a imagem que cria comissão para recuperação de bens. É comissão. Gente pensa como é comissão, não vai pensar recuperação de bens que pesa você tem, né? Pesa atual. E que pesa que, que sai de Madeira. Pesa se atual. Mas para se mover para amanhã, um dos rádios, não quer dizer administração local lá na Bafata do Gabo, e pediu um dos governantes, o quê? Casa. O rádio reage. Alguém que mora, manga, de água na casa. Quando vai tirar na casa? Ah, mas se era de pedra, né? Ok. Ele vai tirar na casa. Ok. Ele comandou para mim, começou a ficar de funcionar. Foi o processo. Uma recupera a casa desde o 73. Assim que está nesse termo de referência, até a data presente. Ah, um bom gosto, a manga de anos que não funciona. Que na casa existia, gosto. Só que eles pensam, você que tem que fazer, a manga de anos, que não funciona. Fernando Gomes beca, e que não consegue resolver nada. E que não consegue, Guineas. Para completar. Fernando Gomes, como enganando, porque nós estamos no beijo. Não estou sentindo assim, eu estava olhando, eu estou pensando como. Ele manda bom, você deve ser. Não pensa como o menino que se dá. Mas eu vejo, mano. Eu vejo, mano. Não cata, não cata. Oi, este é bom, eu tento nem falar um bobeio. Ok, muito obrigado, doutor Marcelino. Tudo bem, não acaba. Tempo acaba. Infelizmente, não já alguém antecipava ainda falar de minutos, não sei o que, mas minutos acabam na barrarem. Não, obrigado, sei. Doutor Marcelino Intupe, essa semana que acabou foi alvo de tentativa de agressão, mas bom, o que é que eu comi? Estou com chora. Não, é essa. Exato, um coisa que eu fazia, nem a mim. Vou ter até tempo de papel, me lembra. O arranque dia. Se você tem problema, eu bem firma o Leandro e me fala, doutor, como é que é? Vou poder falar, não, deixa. O que acontece? Gente, exatamente, não tem que aproveitar tempo para a minha MC, se uma maneira que eu falar. Eu vou falar ao MC pedir desculpas para proceder para a forma que eu vou atuar e que eu vou voltar, mas para ver a provocação. A mim conta, olha, que eu vou estar curioso. Quem que me disse para subir e vai olhar lá arriba onde eu estou, que eu vou estar rindo. Bonega, tem ali a guria. Não, é essa. O que é que aconteceu? Buria ali o susu lama. Não, a mim que susu lama. A mim que susu lama nenhum. O que é que aconteceu? A mim susu lama, aqueles que matam gente, se não é terra, ele é andar, ele é de carro. A bom nem falando susu lama. Não, papel. Papel como a mim, papel. Papia, a mim não volta a refirmar. A mim dá de conferência de imprensa. Permite um papel, esse assunto. Quem que dá conferência de imprensa e a leu aquilo no Sana ou Sano Baio? Baio. E assessor de imprensa de ministro do interior. E junto à conferência de imprensa que Walter Sukuma Moranja, assim que está de amanhã. Mas ele vira elementos de ataque. São 5 elementos de ataque na conferência de imprensa. Walter Moraes Sukuma. Ok. São 5 elementos de ataque que é fazer. A nós que fui vítima, a mim fui vítima de ataque, a Bobo foi vítima de ataque, e Rádio Capital foi vítima de ataque, jornalistas. Adão Ramalho. Adão Ramalho foi vítima de ataque, e boa organização propriamente foi vítima de ataque. Ou seja, sindicato. 5 entidades que. Quem manda Rádio Capital diferente que essa? Porque Rádio Capital, além de Adão Ramalho, sério, ataque pessoalmente, também é conectado com uma. Esta casa é outra naquele rádio. Logo, nota, separação de dois ataques naquele caule. A nós, é limitações de humano, logo mandei ele falar rádio bombulão. 5 elementos que atacaram. É atacar nele, dono de rádio. Nele regala. Mas aquilo não é na qualidade de. Aquilo é na qualidade nele mesmo. É. Ambos 6 elementos. Agora, nesse caso concreto, a mim me só desmenti os seguintes factos. Ali, uma aquilo falou com o Marcelino, ita suta se mame, toque mame ta curri entre na porta de vizinho, ita retirar de cor porta de vizinho e na continua suta. Não na porta de vizinho. Calque, bonota, Guineas, a minga consinha mame.
nunca consigo mamãe. Se nunca consigo mamãe, não deixa nem a hoje só quando vai soltar. Aliu, nunca consigo mamãe, não deixa nem a soltar nem mamãe. Mas se nesse missivo é principal que missivo nunca consigo mamãe, porque facilmente nunca consigo papé. Mas ninguém cata que fica com consigo mamãe. Mas se a mim falar nunca consigo mamãe, mas se nesse principal que manda, esse maior ofensa grave na minha vida. E que a papi como soltar? Para ver como é que aconteceu, eu falo como é que aconteceu. Quando eu me sinto com a coisa, eu penso que aconteceu. Que lá passa. Segundo, eu falo que eu tenho um problema mental. Ndudo, a mim que tenho um problema mental, a mim um dos homens mais sanável que tenho saudade mental. Sanidade mental. Mesmo momento, não exerço funções de nobre, não exerço função de chefe de gabinete do primeiro vice-presidente da ANP. De órgão de soberania. Tem a Oscar na papier. Não exerceu função de docência universitária. Me direito, da aula de direito fiscal. Finanças públicas de direito fiscal. Num dos universidades de Guiné-Bissau. A minha advogada, escrito na ordem de advogado, é que é alguém que tem um problema mental. Que é alguém que tem uma categoria notável, invejável. E fala com uma... A mim sou tenho professor. E na decorrer da conversa, e fala como eu não consegui, de facto, é que ele é bem corre, não quer ir a seguir professor. A mim, Deus obrigado, acabei de sublinhar, e fala na universidade que não fala dela. Professor de universidade, a mim que estou na universidade. A mim estou na faculdade de Direito de Bissau. Deus obrigado, todos os professores que dão aulas. Se acaba de ter uma lista, eles não são, nenhum são camure. Nenhum são camure. Excepto aqueles que riba Portugal, para ver cooperação, mas não pode contactar eles. Através da ação científica que está ali na Faculdade de Direito de Bissau. Pode contar eles se contra um deles que não solta. Mas a questão que está colocada, a mim ter curso superior para alguém para investigar. Se não solta por só, não tem condição de ter curso superior. Se você solta por só, vou ter condição de ter curso. Não, mas quem que é com esse procedimento de escolas? E ele que está com a viés. É que não falou. Mas mim tira curso de direito lá na Faculdade de Direito de Bissau. Na presença de John Mendes, ele que é diretor, ele que assina o diploma. Se o Benante falar, vou falar com o meu vizinho, vou falar com o meu avô, o diretor. Deu o diploma, quem que assina? Lembrava-me que assina o diploma. Lembrava-me que assina o diploma. Logo, amigo, por lá, diretor. Então, a mim quem que assina o diploma, John Mendes. Atual diretor do Senvoso, que é um parceiro de uma função. João Mendes. João Mendes e Camure. Doutorado. Professor, doutor, ele que assina o diploma. Para alguém vai apontar especificamente, se ele tem conhecimento de diploma que ensina. Antes de ser professor, João Mendes, ele que diretor na altura desse toque em sair, ficava. Diretor que matava na faculdade. Vou apontar. Sem ser professor, ainda vai aceitar de ensinar o diploma. Então, grande dinheiro. Então, professor, não é expulsado. É segundo. E segundo ponto, ele fala como é? A mim está no serviço de líder do PSC. Não. Nunca consegui líder do PSC. Nunca consegui líder do PSC. Mas também se entra na possibilidade de prestar está nesse serviço, para mim é vantagem. Porque é acadêmico. Nunca não presta serviço nunca junto de Bochecande. Nunca. A nível acadêmico, não tem que aprender quem que se aprende. Que quem que aprende? Se não tem a possibilidade de exercer função junto com ele, não exerce função junto com ele. Manca na barra de palha. E tem que reconhecer como a mim tem capacidade, a mesma que reconhece como ele tem capacidade, em prestar serviço com ele junto. Manca na barra de palha, para minha mãe tem dinheiro. Manca na prestar serviço nunca junto de Bochecande, para minha mãe, que tem mesmo nível de Bochecande. Me fala como, e fala como, a mim, não tem suta, não tem publicamente emprego, para pastor. É palavra que vou fazer e que se direito mal que manda cercado no culto. Alguém que está lá e faz missa. E que se diferencia entre missa e culto. A minha igreja que me pertence não quer ter nome de missa. A não ter nome de culto. A mim me pertence a igreja evangélica. No nome não está chamado culto. É por não ter alguém que tem nem capacidade de investigação. E que investiga profundamente sobre Marcelino. Mas ele fala missa. Gosto que se Marcelino católico. Ou é Marcelino protestante? A mim protestante de convicção. Não tem para a igreja na igreja de Brac. Lá que me pertence. Alguém me conhece a história para baixo lá. Igreja de Brac fica ali na zona de... Como é que está chamando? Lá de... Se não, está lá de aeroporto. Nunca consegui lá. Ah, qual concepção? Então lá que está sendo a função. Consegui. Lá que está sendo, aliás. Lá que está sendo membro dele. Alguém vai, ó, sendo apontando Marcelino. Ninguém quer ficar com o Marcelino lá.
Nenhum dia, nunca chega de vai corta pal. A nossa rua provavelmente se passou para ir papia, ninguém quer por papia. O discorda na rua com a papia. Papia de respeito que nós estamos tendo no líder. Mas ele fala. É tudo. Ele fala com a mim, fala com a. A Duramani dá de segurança. E como que fala? Ele já agora acaba de falar. A mim, nenhum dia eu acabo de falar com a Duramani dá de segurança. Eu falo jornalistas dá de segurança. Jornalistas que dá de segurança. A mim, dado. Mas ele fala de Duramani. Mas já agora eu trato de assunto de Duramani. Quando que Duramani colocar de segurança? Ele fala com a. Ele inventa um carta lá. Ele lê. Ainda carta casada escreve de busco criticar. E fala com a gente, se a dona Mani, se não tem segurança, não faz coisa, porque não me segurança. Não contextualiza as situações. Hoje a dona Mani está para ver que programa. Quem quer o primeiro-ministro Aristide Gomes. É mais fácil ir detido, é mais fácil ir matado, se na altura que poderia dar segurança. E caralho, é? Porque está para ver contra o programa, e caralho, é segurança no tempo de Aristide Gomes. Lá que fala do Ciro Gomes, tomou dinheiro bilhões. Hoje greve não fazer. Bobo Covid, é Covid na pessoa. Ele lá andei fala, vai no ouro, é no canal da rádio. Entende? É fala, mas depois lá, é que consegui, é que tem segurança mesmo. Mas hoje é todo por ele está, é dar segurança. Eu não vim falar de ele como, ele precisa vir essa ameaçada. Então vira de que outro lugar que está soltado de Deus. Ele fala como a minha promissão rádio capital. Papiri kuma oje segurança da na rádio. Kuma kamina ba pronunciar ngaba rádio que da segurança. Uma vez que da na rádio. Que rádio os que rádio grita? É grita como MC na da na do. Alguém fala na da na publicamente. Grava som repetir. Que mano que da segurança andre ku usar. Aí da na, gos mami bimba lan tamba to ko palm now. Bu fácil rede por ko colocar segurança. Rádio da na do gore. Nkata pe zo por su desen. Então esse conjunto de elementos são mostrados gente como. Então que cabe a passa? Depois que passa a conferência no Brasil, panta. Enquanto alguém vai fazer uma característica de fazer Marcelino, e que lá? Ele liga mesmo terça-feira. E fala, me tem um encontro comigo. Ele que liga. Vou imaginar, e pensa que tem áudio, não tem áudio. Não tem áudio tudo, mas vou imaginar que é pecador. Lê que não mostra como a mim que é violento. Como o cobra aqui mesmo, o dia, ele não aceita atender o telefone. Por que identifica? Não tem esse número. Ele tem o meu número. Ele liga e fala com o meu papel comigo. Eu falo, mas eu não tenho condição de papel para dar aulas. Não reservar para amanhã, que seja ontem. Ontem não. Outro dia. Não reservar para não vir papel. Mas liga 10 horas. E que liga 10 horas? Porque se eu não vim mobil. Ele me disse o papel comigo antes, depois, vim mobil. Mas mobil vai já. E que liga? Então que passa 9:10:49. Me que pega o telefone e liga. Duas bias, primeiro bias ilegal, eu falei na bim, eu passo 30 minutos de cabine, não volta ligar mais. Para mostrar que mantém interesse, o papel qual é? Qual é o papel? Para mostrar esse elemento sem tudo que é papel. Para falar só com uma boa jovem, acaba de prestar serviço assim. Entende? Mas, hoje aí na bim, em diante que sene, quem quer que se mantenha? Ok. A boa pode imaginar, a mim que abre porta. É que a viola é que você não conta nem mentira. Nem que você tenha nenhum coisa, nem instrumento, nem que você passe deles como é bem não que meios ou nada. Não, talvez é segundo ele. Mas não há nenhum elemento de ameaça físico que seja o quê? Não há. É bem, a mim que já abre eles porta, manda sair quem que estava no gabinete, eles recebem quem? É o Yal. É entre todos, a mim que é com o Walter. Não, não com o Walter, pera só. Não com o Walter, então olha que outro elemento, eu percebo como eles duas que vêm. Entende? Afinal, que outro que vêm? E que Walter? A mim que fecha a porta, não tranca a porta, para cá ninguém abre mais para não papiar. Entre quinienses. Afinal, que se põe uma mufnesa que não arranja na minha cabeça. Olha. Então, hoje eu leio na. Tu dá um enquadramento, primeiro acto que praticar, hoje ele dá um enquadramento de quem é que manda e para dar a conferência de imprensa, quem que responde de forma brutal e é sene, e fala alguma, ali, para fazer coisa ali, coisa fazer, avô, por tem que punta Marcelino, quem que manda, quem que chama para ele, em vez de bater fazer coisa lá, assim que responde, ali fala na pera, na papia, logo fala homem, é que conta alguma, ele que liga, logo dá que fala alguma homem,
calma. Se você não vai mais dizer, não disse de paralisar o trabalho, não recebe voz. Libera ali o papel, toque caba. A mim, não deu palavra o papel, toque caba. Liga o gabinete no estado. Não deu palavra o papel. Não fala com a mim, que te ama ali. Não te ama ali, não. Ali o que liga. Se você se vê, ali o que liga. Olha lá, depois não tem que ligar. Ali confirma, e baixa, e reembocado. Três vezes. Vou ajudar a fazer. Se no caso que Beatriz lá e Minger, ou imagem que tem o nome de Minger. Minger fêmea, que está atuando assim. Minger, que está. Está assim, mas não é que está assim. Agora, no caso da PS, bebê, não tem respeito para Minger. Beatriz que não olha ali. Só que eu podia ouvir o que não falaram, ou está afasta só. Ok, vou estar falando para você. Diz aqui, Lance. Ok, está bem. Diz aqui, não vou nos trazer. Diz aqui, não. Não, não. Pressão, eu vou imaginar. Nunca pude na Nicosal, eu vou imaginar o que fazer. Mas tudo linguagem que passa, insultos que passa, insultos tribais. Insultos tribais. Exato. Pertencente à minha raça, quem pertence. Então, quem sai de lá, é que ele ideia contra mim. Contra o Tenel. Na base de que estou somando na papia, não para fazer coisa que me vai referir fulano. Mas só que você está me susto na minha cabeça. Porque baio é que fula. Baio é uma linga. Já consigo que papel? Vou cunhar. Nunca consigo. Boi. Então, mas ele é susto que fula. Papel é de pressão que eu sofri na altura. Que mandei um papel aqui lá. Não vou ter reafirma mais uma vez. Quem que consome Marcelino no teu pé? A mim que é violento. Nunca tenho motivo de ser violento. A minha volta a pedir mais uma vez, desculpa a fulas, desculpa a povo de Guiné-Bissau, desculpa para todo mundo em geral. Aqueles que ouviram, nunca tinham intenção de fazer, para a pressão que sofri e aquelas situações que acabou de ouvir, mais grave, alguém que não chamou esse nome, é que ouvi não hoje mais outra vez e que outro, porque é nome ali e que você nem chamou na minha gabinete. E vira, mas nenhum sonho que chama. Ele é alguém mesmo que me noia, e torna no papel mais outro coisa que fica contentão. Porque tem outra alternativa. O que é que manda em chora? Em que chora para pedir como é agredinho? Mas esse mesmo é agredinho, sem? Já agora em São Condição mostra a posição que é sinta. É sinta, mas é que sério sim? Sério sinta ao lado. A bobo, a mim sinta naquele lado, mas é que sinta assim. Se a bobo sai de boa posição, gosto de mostrar para a gente, olha. Mas não se, você sai de boa posição, estou com uma borga na mesa. Meu Deus. Se tem outro tamanho da posição, é que não agrediu. Ok, tá bom. Então, tá nessas tá condições, o que é que manda em chora? Para ver isso tudo que não tem, né? Isso tudo que não tem, né? E que não permite a guerra de ninguém? A mim evangélico, docente, advogado, chefe de gabinete, que bem não falta de suíte na gabinete, sabe? Encana guerreiro que ninguém. Iniciativa de guerreiro que tem que ser de mim. Mas só de fato sinto como não tenho condição de guerreiro. Gustavo bloquear. Sinto condição de guerreiro. Fico só na tira só lágrima. Se eu colocar com esse piso, botar-me este piso, mas se eu olhar na água, está engraçado. Mas botar-me este comer, gosto. Meste lá, guerreiro com eles, ou tudo e todos, mas não sinto bloqueado moralmente, mas não tenho condição de guerreiro que ninguém. Para mim, isso é tudo próprio que quem quiser. Não, okay, a mim docente, bem falar como docente na guerreira com alunos. Aliás, que gente diz na gabinete. Então, é que bloqueiam, é que põe chora, palavra que é dirigida para mim. Mas, gente não fala, para mim, como chama fula. Então, mas sentir agora, me cansasse agora. Não, que diz contra okay. Então, como é que não diz quando eu fiz isso? Eu sou mal falar uma pedir desculpa. Não fiz isso? Exatamente. Agora, como a mãe, me só dá um conselho a machos. A mim canta cobra, a mim canta interessa de cobra mal. Você vai ver o que é que manda canta interessa de cobra mal. Vou dar um exemplo muito prático para você perceber. Tudo imagem que cobra fêmea ao fundo, só que não entende. A mim canta abrir redes sociais. A mim canta não tem tempo de redes sociais. A mim canta trabalho só onde está trabalhando. Tem alguém que mandou pedir uma alga seta, seta, algo. Tudo. Pera, tudo alguém cobra mame de alguém. Não tem que pôr de cobra, que acima de cobra. E tal igual, por menos esse mame que cobra. Para ver se vai ver de quem? Para ver, por menos alguém que vai botar com o seu filho. Eu mame.
Mabuya não vai conseguir mais me pagar. Não é verdade, não sei até isso. Não tem essa realidade, em caso não cobra ninguém. Não sei mostrar claramente o mal. Porque a polícia não usa a língua para dizer comigo não cobra. Não! Ora que cobra, pensa que cobra minha mãe. Nesse parte sensível. Primeiro alguém que... Por que eu cozinha, mami? Por que eu nem parte sensível que tem? Mas primeiro alguém que eu vou cobrar e para mami, porque lá que eu consigo sair, lá que eu consigo. Esse não precisa. Ora que okay, eu mandei... Muito obrigado. Se encanta no nível de precisão. Eu mandei mim, mas encanta cobrar mal na minha vida. Ok, muito encanta obrigado. Mal na muito obrigado. Suma mané que fazer, está bem situado. É isso que, mano. Encanta nem intenção nenhuma para fulas por dan. Porque aliás, tem que ser livre de salto ali. A nossa obra não está conduzida em erro. Alguém está lá para o nome de alguém, você pensa que não representa o urgente. Exato. Esse alguém que não representa, ele é alguém que não chama Fula. Por que Fula? Mas ele tem esse nome. É barato. Olha, esse que ele que conduz em erro. Não, engana bloqueia. Ele que conduz em reação. Engana bloqueia Beatriz, para ver esse tipo sal na Bianda. Então, esse que pensa como, mais uma vez, eu pedi desculpa a todo o povo de Inensal, que tem intenção de ofender Fula. Ok, não. Nunca tem intenção de fazer nada disto. Mas quem que sofre pressão naquela situação? Linguagem que eu ouvi. Não, compreendi, não compreendi. E facilmente me dá continuidade, porque me diretamente. Nunca tem nem tempo de refletir. Calco nega papel. Ou pronunciar, eu tenho que pronunciar aquilo. Aliás, se eu fui mais um bocadinho equilibrado, não vai para mais do que isso. Papel, nessa suma, não torna a resposta para aquele que move na gabinete. Okay. Mas que é que está fazendo? Ok, muito obrigado. Só uma pedida, desculpa. Tempo acaba. A nono que tem condições de papel no tribalismo. Por exemplo, na minha casa, hoje em dia, o primeiro quem que fala com mais na série é papel. Inocência e o lambachito, que nunca consiga não se tribo, nunca consiga se ele quer, afinal ele balanta. Primeiro mulher que fala com a minha série e seu filho, e Fátima, camarada Barros, que até a osso nunca se viesse cá, ele quer tribo. E morre já. Né? Bom, para cá falar de Bahamana, Taibalde, para cá falar de. E manga de gente, regra de Bafatá, que tinha pai espiritual, manga de outros. Alguém que mora aquele primeiro, não caça, e para Palandim, gosta de estar na bula, não caça e ficar com esse trigo também. Gente, e manga de outros, ali na cidade de Bissau, que cuidem, que tenham suma ser filhos. Então, ainda tem dificuldade de pronunciar um coisa dessa. Mas e gente que sempre está a lutar para tacho, e cada gente bate a cuidar. Havia quem que talanta e tira bobagem. E gente que... Pronto, e por idade, e cada mas e por idade está corretamente. Mas maior infelicidade, e para quem que te disse ser filho, nesse para que deixa para ser filhos fazer o ansolo, para via de comer. E muito grave. Não sei, Marcelino, claro, e foi altamente ofendido. Bom, e que a King DS, para ver a nós, que cocres próprio, que máscara, encontrar com o som um dia, calça mole, coisa ali, né, anda, nem couro e cadaro, falsifica perfil na cova, gente, esta cova tem um mame. Que dia não contra e ninguém fala mantenha. Não, eu vou mame. Então, mas esse não tem que compreender. Esse tipo sal na Bianca, se é tipo de gente que tem na sociedade, a sociedade não sabe. Só que é que tem números, uma maneira que noia e na fluição. Tem gente lúcidos, para via de barriga, é redimir, é cair nessa desgraça, que é muito triste. Gente que não lida cópia, eles que vida é dar na sua cabeça toda. Essa que é a maior infelicidade. Não nascei, entusiasmo, nascei sobretudo sexta-feira, não nascei mais para abordar um tema que está ligado a esse enquadramento jurídico. Não está patrocinado para o projeto Fórum de Paz, um projeto que não trabalha na promoção de paz na Guiné-Bissau. Isso é também empresa 360B2, empresa gráfica que está fica na Avenida do Combatente Verdade da Pátria, que junto ao aeroporto, junto à rotunda do aeroporto internacional Osvaldo Vieira, Escola Internacional de Tecnologia Apropriada, também e não patrocinadores, que é o restaurante Bar Bom Gusto. Félix da Silva, que está assistindo tecnicamente, a mim chama Nicolau Gomes, Doutorim, produtor e apresentador desse programa matinal da Luguine. Eu não sei, vou ficar direito, até outro dia, não quero bloquear ninguém, que eles que papia é ter liberdade de papia, mas para cá é extrapolar. Assim, cada dignifica próprio o papel que pariu. Porque a nós tudo no papel, me se olhando, lúcido, não mames, sobretudo. Me se, cara, mameta, me se olha esse filho, bem estruturado, bem orientado. Agora, sou bem cair na regular situação.
e que até dignifica a própria família. E que como não cabe esse Estado direito, mas não te leva em conta a linha que a família está vivendo, não cabe poder ter esse outro tipo de comportamento que não deles. Havia construir um perfil e que um dia para outro, e não cabe de ser responsável para denigrir bom imagem de nossa família. E a nós, se não cá tem nada de nosso sacrifício para levar a nossa família, e cá pode que não leve eles. É colar dinheiro que é na farfalha. Não me se dinheiro que não trabalha. Não me se para aqueles que não ajudaram, para ajudar no sentido de ajudar no crescer. E cá no sentido de ajudar, usar, para desonrar tudo, para depois não acabar em nada. Para ver de ser coisas que cá param no caminho que é na fase. Muito obrigado. A nós, se cá tem problema, não fio e cá tem problema. Não cá fazer na cabeça. E que tem problema. Beatriz, ou por bonita, ou por e muito normal. Que quem acha embalo? Embalo, pega texto. Esse que vou fazer. Mas problema aí, como eu tenho que melhorar a escrever português. Que ele não ajuda a mais. Muito obrigado, não sei.